Oi, gente, sejam bem-vindos ao meu canal Aninha Santos Oficial. No vídeo de hoje, gente, eu tô aqui no mercado pra fazer um vídeo, gente, um desafio que eu já queria fazer há muito, muito tempo, que é comer o dia inteiro com uma cor só. E a cor escolhida vai ser... Amarelo. Gente, é a primeira vez que a gente tá fazendo esse desafio, então assim, a gente não sabe como vai ser, porque assim, amarelo, gente, o que tem de amarelo assim pra comer? Tem batata. Enfim, vocês vão ver ao longo do vídeo, né? Já deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho e me segue nas minhas redes sociais. Produção, roda a vinheta. Vamos lá, gente. Vamos começar nosso desafio comendo tudo amarelo. Gente, eu já tô com umas ideias do que eu vou comer. É, então vamos começar pelo café da manhã, né? É, tá pensando já no café, no lanche, no almoço, né? Isso, então vamos pra parte das frutas, porque a blogueira de vocês aqui não come só besteira, a blogueira de vocês também come frutas. É, tá bom. Então vamos então, bora. Então, pode levar. Escolher um melão. Não sei escolher melão. É, gente, olha, eu e minha mãe, teve uma vez que a gente foi escolher melão, a gente ficou meio chacoalhando. Até ver se era bom, né? É, disse que é igual o barulho da barriga inchada. Se a semente tiver soltinha. Se a semente tiver soltinha. Se assemelha ao barulho da barriga inchada. Pegar um bem amarelinho, né? Vamos pegar um bem amarelinho pra dar certo. Eu também... Gente, eu não sei escolher melão. Gente, deixa alguma dica pra mim nos comentários de como escolher melão, porque eu não sei. Então vamos ver. Qual que a gente vai escolher, mãe? Ó, esse aqui tá bem... É, minha gente, meu avô sabe escolher fruta. Esse aqui tá bem amarelinho. Então vai Mas ser ele esse? Tá com esse negócio feio aqui, ó. Escolhe outro. Vamos ver outro melão. Ai, minha gente, é muito difícil escolher... Gente, é muito difícil escolher melão. A gente não sabe. Vamos ver. Ó, vamos levar esse. Tá bom? Cadê? Oxi. Você disse que é igual uma barriga inchada. E aí? Acho que esse tá bom. É, eu acho que tá bom, né? Acho que esse tá bom, viu? Então vamos levar esse? Bora. Vamos levar esse. Ah, minha gente, pra quem pergunta, ó, da mini querida. Olha ela aqui, ó. Oi, gente. Agora vamos escolher mais coisas pra levar. Bora. É. O que é que tem de amarelo? Tem banana, né? Banana também. Okay. Vamos ver banana. Cadê? Aqui, ó. E agora, como é que foi banana? Não, banana, ela nem muito madura. Você tá... Tá verde, né? O quilo, né? Aqui tem que ser assim, né? Assim, né? Ó, assim então, tá boa. A banana. Então vamos levar essa. Mostra aí a banana, Bia. É. Vamos ver, vou colocar aqui a banana. Então acho que de café da manhã a gente já tá. Café da manhã tá ok, né? Tá ok. E também acho que em casa pode ter algumas outras coisas, né? Que a gente pode adicionar no café da manhã, porque fruta não, só fruta não enche minha barriga. Ah, agora eu entendi. Agora vamos o quê? O almoço? É, vamos pra parte do almoço. Então vamos ver. Ô, gente, é purê de batata e amarelo? É. Pode ser purê de batata com sim. Arroz e frango. Aí. É, pode ser. Tem batata lá? Tem, em casa tem batata, tem. Então já tá decidido nosso almoço, gente. Arroz, frango e purê de batata. E de tomar, bebê? É bom já ver uma coisa. Suco de maracujá. Suco de maracujá. Mas a gente pode comprar um suco prontinho, né? Agora? É, então vamos ver um suco. Ali, ó, uma varanda ali. Vamos ver. Deve ter do outro lado. Então vamos ver do outro lado. É o que agora que a gente vai olhar no almoço, né? Frango tem em casa, arroz tem em casa já. É, gente, é só preparar, né? E é claro que quem vai fazer não sou eu, é minha mãe, porque eu não sei. Eita, gente, sim. Eita, Fanta. Sim, uma Fanta, que ela é amarela, não é a Fanta laranja, gente. É essa Fanta aqui, ó, de maracujá. É bom pegar pra provar, né, gente? É uma coisa diferente. Olha aqui, ó. É amarela, de verdade, viu? Então vamos pegar.
Será que é bom? Eu acho que é. O suco é gostoso, né? Vamos ver. O almoço fechou, então. É, o almoço fechou porque já tem que fazer as coisas, né? Vamos pro lanche da tarde. Vamos pro lanche da tarde. Ali já tô vendo uma outra opção de lanche da tarde, ó. É, gente, vamos lá. Levar o carrinho, né? Agora são dois carrinhos. Agora é dois carrinhos, viu, minha gente? É esse e aquele. Ela tá bem preocupada, né? A gente pode levar aqui. É porque é tudo amarelo, né? Chito. Que é amarelo. Tem maior, não? Não sei, tem que ver lá. É melhor olhar pra lá, porque aqui é só. Então vamos ver lá, que tá muito pequeno isso aqui. Não tem cheetos, mas tem outros também, que são amarelos, né? Então vamos ver, peraí. Eita, ó, tem esse Doritos aqui, ó. Ó, esse Doritos é diferente. Amarelo. Tem esse Doritos. Doritos amarelos, gente, assim. Será que é bom? Ei, será que é bom? Não sei. Tem esse Doritos e tem essa batata aqui, Via, ó. Essa, eu já comi essa batata. Eita, apanha, por favor. Vou firmar. Gente, eu já comi essa batata, ela é gostosa. Mas... E aí, vai pegar qual? Porque esse aqui é diferente, né? Nunca provou. E aí? Você que sabe. É bom levar esse, né? Que é pra provar. Pra provar, é. Bora. Gente, aqui tá falando que é sabor original. Eu jurava que o sabor original era esse, vermelho. Mas não é esse aqui. Então vamos levar esse. O sabor original é qual? Hã? Amarelo. É, sim. Eu achei que era o vermelho. A vida toda a gente tá achando que é o vermelho. A vida toda, minha gente. Então vamos provar, né? Então fechou, né? A janta é cuscuz. Pode ser cuscuz, é que você ama. Cuscuz. E ovo, né? Que é amarelo. É, e de tomate em suco, né? Maracujá. E a gente também pegou a Fanta. Então fechou? É, então fechou. Agora vamos pra casa. E amanhã é segunda e vamos começar a gravar. É, mas também é segunda, dia de escola. Na escola tem que comer amarelo também, hein? Então eu tenho que filmar na escola pro pessoal, né? Você tem que levar, você vai levar o seu lanche pra escola. É, melhor levar, né? Porque aí já... Pega outro lanche, né, amarelo. É, então vamos ver. Aquela amarela, essa? Essa aqui? É boa ela? Pronto. Já comi, gente, é gostosa. Vamos levar, gente. Olha o carrinho, quase todo amarelo. Agora vai ser as 24 horas. Todo amarelo, 24 horas só comendo amarelo. Ele vai fazer, ele vai ficar fazendo inveja pra mim, minha gente. Eu não aceito isso, não. Vou comer lasanha, comer pastel. E ela não pode comer. Só amarelo. Mas tudo pelo desafio, né? Tudo pela arte. Tudo pela arte. Eita, capa amarelo, Bia. Eita, capa. Não, mas esse tá quente, né? Mas não vai tomar agora. Eu pego um só, não. Pode pegar pra você jantar com cuscuz. Eu vou pegar dois, então. Dois capos. E que é esse sabor? Maracujá? É maracujá. E, gente, eu gosto tanto de capo, mas é só água corante, né? Então é isso, fechou? Fechou, gente. Nosso dia amarelo tá fechado. Tá fechado. Agora vamos esperar... Amanhã vai começar a segunda pra começar o vídeo, né? Isso mesmo. Gente, estamos aqui, ó, na fila do caixa pra pagar o meu prejuízo, né? E a gente também adicionou algumas coisinhas que ficaram pra outro vídeo, não foi, mãe? É. Então vamos ver aqui, né? Vamos ver quando é que vai dar tudo isso. E olha ali, minha gente, o nosso prejuízo. R$138,08. Minha gente, será que foi muito, hein? Gente, bom dia. Eu acabei de acordar pra ir pra escola e o desafio... acordei atrasada, minha gente, pra me levar. É, e o desafio acabou de começar, né? Então, eu vou tomar café agora. Deixa eu mostrar pra vocês qual vai ser o meu café da manhã. Gente, olha aqui o que eu vou comer. É melão e banana, que são duas frutas amarelas, né, minha gente? O melão conta assim como amarelo, conta assim, né, pai? Conta como amarelo. Então agora eu vou comer aqui, minha gente, rapidinho, porque eu já tô atrasada. Vou comer aqui e depois eu mostro pra vocês o meu lanche, né? Que na escola também tem que comer amarelo. Gente, agora eu vou lanchar. Vou comer aqui, ó. Tô aqui com a Maria Luísa. E eu vou comer capo. Vem pra cá, mãe. Não, Bia. Capo de maracujá. Olha aqui, ó. E, eita, meu Deus. Vai dar... E esse Doritos... Que, minha gente, ele tem gosto de bolacha. Tu comeu? Comi.
Porque ele não tem muito gosto, eu prefiro normal. Aí agora eu vou terminar de comer aqui e depois a gente vai voltar pra sala. É não, passa. Deixa eu mostrar como ele é, olha. Olha, bem amarelo. Então, vou comer e eu vou pra sala. Gente, agora vamos pro meu almoço, né? A minha mãe tá ali fazendo, eu acho que ela já até colocou no prato, ela só vai trazer aqui. E é isso, minha gente. O que será que vai ser meu almoço de hoje, hein? Deixa eu ver. Olha, minha mãe vindo, deixa eu mostrar pra vocês, ó. O que que tem nesse prato? Peraí, vou virar a câmera pra mostrar pra vocês. Até o talher é amarelo, tá vendo? Até o talher é amarelo. Gente, vamos lá. O que que tem aqui nesse prato? Tem batata frita, que é uma batata frita. Arroz, que o arroz tá bem amarelo. Nuggets, que eu acho que conta assim como amarelo. E maionese, só que eu vou ter que catar esse ovo aqui, minha gente. Porque ovo não pode, porque é branco, né? Essa parte aqui tá branca. Ah, minha gente, olha aqui, ó, o que eu vou tomar. Fanta de maracujá. Eu vou provar junto com vocês, porque eu nunca tomei também. Vamos lá, gente. Vou começar aqui provando a Fanta. Pra ver se é boa, né? Se não... Deixa eu botar. É bem amarela, como vocês estão vendo, né? Tem cheiro bom. E aí? Gente, é boa, assim, é o mesmo gosto do suco, só que com gás, né? Gente, eu não sei se eu gostei muito, assim, dá pra tomar, mas eu não amei, eu acho que eu prefiro o suco mesmo, mãe. É, então, eu vou provar minha comida junto com vocês, vamos lá. Batata frita, né, minha gente, que é uma delícia. O nugget. Peraí, o arroz logo, deixa eu provar o arroz junto com vocês. Olha como o arroz tá bem amarelinho, gente. Tá valendo. Arroz. E o nugget, peraí. Ó. Gente, nunca mais tinha comido nugget. Isso é uma delícia. Oi. Oi, minha mãe. E maionese, que dessa vez eu fui salva, porque minha mãe sempre coloca cenoura. E eu não gosto de cenoura, só que ela sempre coloca pra eu comer. Mas como cenoura é laranja, hoje eu não vou comer. Agora eu tenho... E eu vou comer aqui, ó, maionese. Enfim, gente, vou terminar de almoçar. E depois, qual a próxima refeição, mãe? Lanche da tarde. Gente, já faz um tempão, né, que eu almocei. E tava tendo uma fominha. Então, eu vou ver se tem alguma coisa amarela pra eu comer de lanche, né? Vamos ver. Olha aqui. Deixa eu ver o que tem aqui. Gente, olha o que tem aqui. Essa batata que eu... que a gente comprou lá no mercado. E ela é amarela, gente. Até a embalagem dela é amarela. Vou abrir pra mostrar pra vocês, pra provar que é amarela, né, gente? É batata. É, vou comer, então vamos lá. Vamos lá, gente. Vamos abrir aqui, ó, a batata. Eu já comi essa batata e, assim, eu gosto. Minha gente, todos os salgadinhos é assim, né? Metade é vento e a outra metade é salgadinho. Mas olha aqui, é salgadinho não, pipoca, batata, né? Olha aqui. Ai, minha gente. Mas olha aqui, ó. Ela é amarela, então... Eu posso comer. É, tá bom. Gente, eu já comi a batata, ó, faz bastante, bastante tempo. E agora já é hora do café, né? Então vamos ver o que foi que a minha mãe preparou pra eu tomar de café. Vamos lá. Deixa eu ver. Gente, olha o que que tem. Deixa eu mostrar pra vocês assim. Cuscuz com ovo. Gente, o cuscuz é bem amarelinho. E o ovo também. A minha mãe fez mexido. E assim, minha gente, o desafio tá... Mãe, o desafio tá indo bem, né? Eu tô me dando bem. Tudo que eu comi até agora é bem gostoso. Então vamos comer aqui o cuscuz, ó. Gente, vocês já comeram cuscuz? Porque assim, eu conheço muita gente que nunca comeu, né? E de tomar, eu vou tomar esse... Chamito que ele é amarelo sim, né, mãe? É amarelo. É um amarelo clarinho, né? É um amarelo clarinho. É, tá bom. Então, eu vou comer aqui e depois eu vou dormir porque amanhã minha gente tem escola. Mas então, gente, é isso. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixa o like, se inscreve no canal. E já deixa aqui nos comentários outras cores que vocês querem que eu faça. A gente tem rosa. Ou pra isso, minha gente. Tem várias cores, né? Tem laranja, rosa. Então, vamos ver qual vai ser a próxima cor do próximo desafio, né, mãe? Bora ver, né? Então é isso. Um super beijo. Tchau, até o próximo vídeo. Tchau. Manda tchau pro pessoal, Liz. Manda tchau.
Tchau, pessoal!